Salve pessoal, aqui é o Zex trazendo um vídeo rápido aqui no canal para poder falar algumas mudanças que a gente teve no nosso Mi 2M de ontem para hoje, tá? Coisa rápida, rápida, rápida e um aviso importante para vocês, beleza? Então, mudança 1, guys. Mudança 1, que na realidade foi a mudança que teve aqui. Palácio da Fantasia, ou Palácio do Velado, não pode mais entrar no terceiro dia. Galera que aproveitou o farm de boys que eu falei, GG. Pessoal que não conseguiu, tipo, sinto muito mesmo, fechou? Coisa 2, cara, no nosso canalzinho aqui, para os inscritos no canal, a gente tem a abazinha comunidade. Na aba comunidade, tá? Tem dois códigos para o Mi 2M aqui, que estão válidos até o momento, beleza? Códigos que eu recebi e estou compartilhando com a galera da comunidade aqui do canal. Um código vai te dar duas pílulas do renascimento e mais alguns recursos. Outro código vai te dar 200 mil pontos de boys e mais alguns recursos também, fechou? São esses aqui, você vai ganhar dois e mais alguns recursozinhos. Que no caso são cristais de gema M, beleza? Então é isso, pessoal. Fica ligado na aba comunidade, tá? É, alguns códigos eles vão ter quantidade limitada de pessoa. Então no momento eu vou estar lançando isso aí pra galera que pegar primeiro mesmo, tá? E quando a gente tiver mais códigos, tanto desse jogo quanto outros jogos, e for alguns códigos limitados, a gente separa alguns pra fazer sorteio e outros pra poder distribuir pra galera, beleza? Aqui é o Zex trazendo esse vídeo da atualização. Mais tarde a gente tem a atualização do Pancake Protect e um novo MMORPG que vai sair na semana que vem. Se inscreve no canal, deixa o like, tamo junto e fui!